acho que o, o primeiro tópico a ser abordado quando se fala de dinheiro, planejamento, longo prazo, é justamente a questão do equilíbrio ou do sucesso financeiro. É, quanto mais crescem os especialistas, é, o número de especialistas no mercado, quanto mais cresce o assunto educação financeira, eu, eu tenho a sensação que mais a mídia força um pouco a, a, a visão de que planejamento financeiro é economizar e cortar gastos e. Poupar, poupar o máximo que se puder. E isso na verdade não é planejamento financeiro, isso é forçar a barra mesmo. O planejamento tem tudo a ver com o equilíbrio. O equilíbrio de você fazer escolhas de consumo, porque o consumo é prazeroso, o consumo traz recompensas, o consumo tem a ver com qualidade de vida, mas escolhas de consumo que sejam recompensadoras, que tenham grande valor. É, agregado, ou seja, cada centavo que eu gasto realmente contribui para minha felicidade, contribui para o meu conforto e bem-estar. É, ao mesmo tempo em que, somadas essas coisas de consumo, você tem escolhas de investimento que sejam de longo prazo, que permitam no longo prazo Fazer com que esse consumo seja crescente e duradouro. Ou seja, estamos falando de uma sustentabilidade dentro de casa, sustentabilidade na pessoa física. Muito se fala de sustentabilidade hoje pensando em meio ambiente, em aumentar o número de árvores, diminuir a poluição. Realmente são é, elementos necessários. Mas tudo isso é, acaba sendo secundário quando a família de hoje, quando o ser humano de hoje, está fazendo de tudo para se tornar um ônus para a sociedade e para o governo no futuro. O governo simplesmente não consegue investir nas questões ambientais, nas questões sociais, porque gasta muito dinheiro remediando as más escolhas de seus cidadãos no passado. Então, cuidar do futuro e ter escolhas que não faltem amanhã é fundamental para que você esteja no seu equilíbrio financeiro. Quanto maior a sua necessidade e desejo de mudança na vida, quanto mais você está insatisfeito, não quer continuar na atual situação de carreira, na atual situação de emprego, é maior a sua necessidade de formar reservas financeiras para passar por uma mudança, uma mudança custa, sem contar o estresse que é mudar de emprego. A gente sempre vai com aquela esperança, aquele desejo né, de, de, de uma vida nova, mas adaptar-se a novos colegas de trabalho, a uma nova situação, um novo emprego, um novo patrão, certamente é uma situação estressante que requer mais recompensas, requer, requer alguns presentes para que você passe por esse período de maneira um pouco mais tranquila. Então, ter uma boa reserva financeira é fundamental para você passar mais tranquilamente por um processo de mudança. Por isso, que aquelas pessoas que é, estão sentindo que querem mudar, que querem crescer, ou que querem abandonar a sua situação de trabalho para é, tentar uma outra, devem poupar muito mais do que os 10% da renda. Talvez 30, talvez 50, em alguns casos até mais. Vamos supor a pessoa que foi fazer um, um sacrifício de uma viagem é, de dois anos para fora do país, num lugar que não tem nada a ver com a sua cultura, que está longe dos amigos, da família. Essa pessoa deveria poupar bastante nesse ambiente para voltar com uma reserva financeira e se adaptar novamente à sua rotina aqui. Então, tem limite para poupar? Se a pessoa é jovem, por exemplo, mora com os pais, eu consideraria até poupar a quase totalidade da renda considerando uma reserva para mudança, mais uma reserva para qualificação, para crescer na carreira. Se a pessoa já está satisfeita com a sua rotina, é, se encontrou, vamos dizer assim, está num voo de cruzeiro, feliz com a carreira, feliz com a renda, feliz com os filhos adaptados na escola, com a sua rotina, e de repente, né, é, até recusando aumentos de salário ou propostas de crescimento na carreira para não quebrar essa estabilidade, essa pessoa pode poupar menos, se já tiver com a poupança suficiente para a sua idade, e, de certa forma, não tiver pressa para se aposentar. É um equívoco muito grande na sociedade de hoje pensar num, num teto ou num prazo para o fim da carreira. Vou me aposentar aos 60, 65 anos de idade, né? colocar um, uma meta que vai sendo fortalecida com o passar dos anos. A pessoa acaba acreditando que vai parar mesmo nesse, nesse período, deixa de cursar suas especializações, os, os cursos que dariam é, maior conhecimento prático para a sua atividade e certamente a pessoa vai abandonando a carreira. Aos 65, ela percebeu que ela gostaria de ter mais renda, né, que gostaria de ter uma renda crescente, e se não criou condições de continuar trabalhando, ela pode se arrepender. Eu vejo que hoje o bom caminho para a aposentadoria envolve você fazer uma carreira, algumas vezes por obrigação, algumas vezes por oportunidade, esse é o emprego que eu tenho, esse é o trabalho que eu consigo fazer pelo meu conhecimento, mas buscando sempre um caminho da felicidade no trabalho. Né? Se você quer encerrar essa carreira num certo prazo, aos 50, 60, 65 anos, Planeje-se para fazer algo que complemente, que fortaleça e, e traga aumento à sua renda a partir da sua aposentadoria. Eu não vejo motivo a pessoa para trabalhar antes dos 100 anos de idade, se ela tiver saúde, competência né, e vontade de crescer. Então, é, um exemplo bem simples aqui: aquele funcionário público que tem certeza da sua renda, para o resto da vida está feliz com o que faz, não quer é muito crescimento, gosta da estabilidade, poderia poupar 4 ou 5% da renda para. Vislumbrar um patrimônio futuro a ser trabalhado para permitir que a terceira idade tenha um ganho crescente. E a pessoa que está lá ralando, se sacrificando, trabalhando 15, 20 horas por dia, desejando mudança, vai poupar muito mais do que ganha pensando em se adaptar a uma situação nova que vai ser criada nos próximos anos. Em resumo, ter uma vida equilibrada, ter uma vida de escolhas sensatas e inteligentes é o caminho para o dinheiro não faltar na sua vida.